Sejam bem-vindos a mais um boletim informativo municipal. Ao longo dos próximos minutos, vamos dar-lhe nota de algumas das principais atividades realizadas pela Câmara Municipal de Passos de Ferreira. Começamos por dizer que o Presidente da Câmara Municipal, Humberto Brito, acompanhado pelos vereadores Paulo Ferreira e Júlio Moraes e ainda pela Presidente da Junta de Freguesia de Figueiró, Sónia Barbosa, visitaram as obras de requalificação do antigo edifício da Escola Primária de Figueiró, onde passará a funcionar a nova sede da Junta de Freguesia. Para além de passar a oferecer melhores condições a todos os cidadãos da freguesia, com estas obras pretende-se também recuperar um edifício com elevada relevância urbanística e uma importante história. Este edifício insere-se nas escolas do Plano Centenário de 4 Salas, pelo que será preservada a sua arquitetura, mas cumprindo as exigências funcionais de conforto térmico e de acessibilidade e mobilidade para todos. Estas obras deverão estar concluídas até ao próximo mês de julho. A zona ribeirinha está a ser totalmente requalificada, de modo a valorizar o rio Carvalhosa que atravessa a cidade de Passos de Ferreira. Para esta zona está projetado um caminho pedonal e ciclável com uma extensão de quase 1000 metros e uma largura média de 4,6 metros, de modo a permitir a utilização de peões, praticantes de exercício físico e ciclistas. Ao longo do percurso são propostos locais de transição do perfil da via, zonas de descanso e observação, assentes em bancos de jardim, sem que isso implique a destruição da estrutura de leitos do rio. Está ainda prevista a plantação de árvores ao longo da zona ribeirinha, de modo a potenciar a melhoria da qualidade de vida urbana, permitindo alargar a oferta de espaços naturais no nosso concelho. Neste boletim informativo, ainda lhe daremos nota das obras que estão a decorrer na Quinta dos Brandões. Por enquanto, fique com as mensagens dos diretores dos órgãos de comunicação social do nosso concelho. Éramos felizes e não sabíamos. Perdemos a liberdade individual e coletiva. É por isso que precisamos de si, dos seus filhos, dos seus netos, dos seus amigos, dos seus vizinhos, para lutar contra o Covid. Temos de limpar o Covid do nosso concelho. A situação já leva praticamente um ano, sem que vejamos a sua resolução a curto médio prazo, A luz no fundo do túnel, gerada pela expectativa criada em torno da vacina milagreira, que se tudo correr bem pode levar à imunização da grande maioria das pessoas, no mais curto espaço de tempo, não chega, não resolve tudo. É preciso mais, muito mais, principalmente da nossa parte. Vamos, temos mesmo de assumir, e de uma vez por todas, que se tornou um desiderato nacional que cada um de nós assuma as suas responsabilidades. Temos de enfrentar com novas armas, as armas da inteligência, a arma do coração. Temos de compreender o perigo, enfrentar o medo, perceber a necessidade de cumprir regras, usar máscara, ficar em casa, manter distâncias. Lembre-se que pode acontecer assim, mas ainda mais importante é que pode também acontecer aos seus, pais, aos seus filhos, aos seus amigos. Você pode resistir, de facto. Mas quem está ao seu lado pode não resistir. Cumprem. Cumprem estas regras. E se assim o fizermos, certamente que a nossa liberdade vai voltar ao de cima. Aquilo que mais gostamos de fazer, certamente que vamos o ter novamente. Poder saudar, abraçar, beijar livremente todos os que amamos é um dos bens mais preciosos que temos a recuperar para os próximos tempos. E lembra-te sempre que da nossa atitude de hoje depende a normalidade que exigimos para amanhã. Estamos de regresso. O
Presidente da Câmara Municipal, Humberto Brito, acompanhado pelo vereador Júlio Moraes e por técnicos do município, visitou ontem as obras de terraplanagem que estão a decorrer na Quinta dos Brandões, Sistelo. Esta intervenção permitirá a construção de uma via com ligação à futura rotunda, junto ao restaurante Charrua, e a construção de uma nova estrada de ligação à escola EB23 de Passos de Ferreira e à Rua dos Bombeiros Voluntários, através da construção de uma ponte, obra que vai permitir melhor fluidez de tráfego rodoviário dentro da cidade. A Associação Pedaços de Nós de Friamunde encontra-se a comemorar 19 anos de existência. A direção desta associação agilizou um plano de atividades que vai ser posto em prática ao longo deste ano e que culminará no dia 29 de janeiro de 2022 com o 20º aniversário desta associação. O Município TV convidou Pedro Ribeiro, dirigente da associação, para uma pequena conversa. Olá a todos, hoje temos connosco o Presidente da Associação Cultural Pedaços de Nós, que nos vai falar um bocadinho sobre esta associação que está de parabéns. Olá Pedro, obrigada por estar connosco. Gostaria que nos falasse um bocadinho da associação, em que é que consiste, e dar-lhe também já aqui os parabéns e perceber se tem aqui algo em vista, digamos, para celebrar estes 19 anos de existência. Sim, pegando na origem, que é que faz com que a gente hoje possa comemorar precisamente estes... Hoje, estamos em comemoração de 19 anos, o Pedaço de Nós tem a ver com um livro que foi editado, portanto, já no início da associação, sobre figuras típicas, populares de Friamunde, com poemas do António Rodela e com caricaturas do Sr. Vitorino Ribeiro e de outros friamundenses. Seguidamente a isso, foram feitas canções sobre esses poemas, foi lançado um CD com essas canções, com esses poemas. É feito um espetáculo em julho de 2001, se não me falha, e então percebeu-se que havia uma massa humana muito grande que se envolveu e por que não surgir a Pedaços de Nós. Portanto, foi praticamente assim o princípio, e depois é aquilo que se conhece, foram surgindo um grupo de teatro, Fantasma Chamada Isabel, que foi a primeira peça a ser representada, que teve 72 representações, que foi mesmo um sucesso brutal. Foram surgindo, independentemente da ordem cronológica, posso dizer que depois tivemos um grupo de percussão, o Pedaçãos, o Ecoçãos, a Big Band Pedaços de Nós, um ensemble de saxofones, as Castanholas de Friamunde, que é um projeto que eu dirijo, que também surgiram depois em 2015, um grupo de teatro infantil juvenil e uma série de atividades avulsas, mas eu referi agora praticamente aqueles projetos em que a Pedaço de Nós tem produção própria, digamos assim. Muito bem. Estes 19 anos, vocês vão celebrar isto de alguma forma, uma vez que estamos com esta pandemia, não é? Não sei se têm aí alguns entraves, algumas limitações, tem algo? Sim, claro que vai haver. Claro que vai haver limitações, mas pode ser que a gente, em algumas delas, consiga adaptar, como todos fazemos, ao formato online e como já fizemos o ano passado nas Sebastianas, em que o Teatro Infantil Juvenil Pedaços de Nós fez um trabalho sobre quadras premiadas nos concursos da Pedaços de Nós a quadras Sebastianas, que é uma atividade também já com muitos anos, com muito sucesso, que tem concorrentes de todo o país, e então fizemos esse trabalho, esse vídeo, que teve 400 partilhas, portanto foi uma coisa com muito sucesso, portanto pode ser que haja algumas atividades que possam ser feitas online, outras certamente que não vão ser possível, como por exemplo, pelo menos neste espaço que era pensado, a ideia era de nos próximos meses, até ao 20º aniversário em janeiro, ir tendo atividades relacionadas com o aniversário. Uma delas seria, eu esperamos todos que venha a ser possível na mesma mais à frente, a reposição precisamente do fantasma chamado Isabel. Muito bem. Fazemos também jornadas de reflexão e saudade, que há bocado não referi, que é uma atividade também muito importante a Pedaços de Nós, que dois em dois anos faz umas jornadas com a edição de um jornal, de uma exposição documental, uma série de atividades relacionadas com pessoas de Friamunde que de alguma forma tiveram um contributo muito importante para a nossa terra. Este ano será o Sr. Vitorino Ribeiro, não só por ter sido um dos diretores fundadores da Pedaços de Nós, é o nosso ensinador, mas também pelo seu passado em Friamunde a nível associativo, quer como dirigente, quer também como ator, que foi também em anos GTF, quer como jogador de futebol
no Sport Clube Friamundo. Temos também pensado, relacionado com o aniversário, o lançamento de um livro, 20 anos, 20 pedaços de nós, sou 20 pessoas de Friamundo, que também tiveram um papel importante na nossa história, que é da autoria do Joaquim Pinto. Está pensada também uma exposição documental sobre esta história da pedaços de nós, e então, no encerramento, no encerramento das comemorações do 20º aniversário, será o primeiro espetáculo que a Pedaço de Nós fez, com canções sobre figuras de Friamundo, ser reposto também 20 anos após. Para além disso, temos atividades normais, como o Dia Internacional da Mulher, como ao 25 de Abril, como o Encontro de Coros, como o Canta Capão Festival, as estruturas de poesia, mas isso aí já vai ser, se calhar, mais difícil. E se calhar são essas as atividades no futuro próximo, digamos, Sim. Vão ter que ser adiadas mais para a frente, vamos ver depois também a possibilidade de também conciliar. Vamos esperar a evolução da pandemia. Não sei se quer destacar aqui alguma obra em particular ou alguma situação para o futuro. Para o futuro, eu costumo dizer que o mais difícil é manter o estado em que se atinge, no que quer que seja, porque chegarmos a um pico, digamos assim, neste caso o pico pela positiva da atividade como a associação, que é uma associação atípica. Geralmente os grupos de teatro têm um grupo de teatro, pode ter uma atividade relacionada com a poesia, mas não tem isso. Geralmente um orfeão tem um orfeão, mas depois também a Pedaço de Nós tem vários projetos, de alguma forma é quase que uma federação de associações. Portanto, nós, devido à pandemia, nós não sabemos como é que as pessoas vão reagir, portanto, os nossos membros não sabemos, nem nós, nem ninguém sabe como é que vai ser. Portanto, para nós o mais importante é conseguirmos pormos de pé todos os projetos que temos, e que são muitos, o teatro em Fatos Benil, o coro, as castanholas Pedaço de Nós, o Pedaçãos, a Big Band Pedaço de Nós. Embora eu também tenha um sonho, um desejo, que curiosamente ainda não manifestei aos meus colegas de direção, mas gostava que até ao encerramento, até às promoções do 20º aniversário, haja mais um projeto na Pedaço de Nós, e obviamente que seja um projeto original, para também ser mais um, também não faz sentido. Ok. Pedro Ribeiro, obrigada por estar connosco, desejo-vos muito sucesso, bom trabalho, boa noite e obrigada então mais uma vez. Terminamos mais um boletim informativo municipal. Nunca é demais lembrar, cumpra as regras da Direção-Geral de Saúde. Cuide de si. Ao cuidar de si, está também a cuidar dos outros. Nós regressamos na próxima terça-feira, à mesma hora. Bom fim de semana. Até lá. Fique bem. Boa noite.